O doutor tem que entrar em contato. Peter, tive uma epifania. Está tudo na cabeça das pessoas. Tome a mim como exemplo. Uma mente de potencial ilimitado, presa a um corpo velho e cansado. Pense até onde uma mente assim chegaria se estivesse livre. Ao desenvolver nossa interface neural, precisamos superar a replicação de nossas velhas formas físicas. Em vez disso, devemos explorar as possibilidades da imaginação. Até onde nossa mente alcança. Nunca tinha visto o doutor tão empolgado com o projeto. Espero que ele não fique empolgado demais. Deixa eu adivinhar, esses caras não estão trocando figurinhas. E aí, gente? Vocês têm receita médica disso aí? Isso é uma bota? Ou... é, tipo uma... Crime em andamento. Tenho que impedir. Spider-Man! Querem brigar? É seu dia de sorte. Eu nunca tinha visto Spider-Man tão de perto. Viver pela surra, morrer pela surra. Obrigado. Acho que eu vou ficar bem. Thank you.
Spider-Man! Spider-Man, preciso da sua ajuda. Meu colega de quarto está desaparecido desde a festa de Halloween. Tá certo. Tem o nome dele? Onde foi visto pela última vez? O nome dele é Carlos. Fiz uma busca por reconhecimento facial nas mídias sociais. Aqui, te mando por mensagem o que eu encontrei. Que esperto. Qual o seu nome? Philip Chang. Tá. Vou encontrar o Carlos. Se você souber de mais coisas sobre os desaparecidos, me avisa. Tá bom. Agora eu preciso descobrir de onde é essa foto. Tô vendo a Estátua da Liberdade, então deve ser bem ao sul daqui. Não é perto da universidade. Provavelmente seja no Financial District. Com certeza não é perto da ESU. Preciso ir pro sul. Felipe, tô indo pra onde a foto foi tirada. Ela é recente? Marcação de tempo de meia hora atrás. Ela é mística. Você criou aquele rastreador facial sozinho? Sim, é meu projeto de tese. Tomara que ele me ajude a conseguir um emprego. Se der certo, você pode me indicar como referência. Se a estátua aparece na foto, deve ser em algum lugar ao sul da ilha. Os estudantes estão agindo como os da festa de Halloween. O Lee deve ter corrompido eles. Melhor acabar logo com isso. Esse foi o último. Seu. Tava tudo bem e aí de repente... Muita raiva. Eu não conseguia raciocinar direito. Agora acabou. Acho que eu vou ficar longe da internet um pouco.